Eu comecei a folhear a Bíblia, né? E louvado seja o nome do Senhor. Eu parei aqui nesse texto aqui, né? Que fala da pesca maravilhosa, irmãos. Aleluia, né? Os primeiros discípulos, louvado seja o nome do Senhor, né? Eu vou estar lendo aqui Lucas capítulo 5, aleluia, né? Em nome do Senhor Jesus Cristo. São 11 versículos só, né? Mas alguns versículos só eu creio que Deus, pela misericórdia de Deus vai falar comigo, aleluia, vai falar com a igreja, porque a gente sabe que tudo vem do Senhor, tudo vem do Espírito Santo, irmão. Nós somos limitados, nós não podemos nada, mas o nosso Deus pode tudo. O Senhor é tudo na nossa vida, irmãos. Então, está escrito aqui, irmãos, a pesca maravilhosa, os primeiros discípulos. E aconteceu que, apertando a multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré, e viu estar 2 barcos junto à praia, ao lado, e os pescadores, havendo descido deles, estavam lavando as redes. E entrando num dos barcos, que era de Simão, pediu-lhe que afastasse um pouco da terra, e assentando-se, ensinando do barco a multidão. E quando acabou de falar, disse: Simão, faste ao mar alto e lança as vossas redes para pescar. E respondendo Simão, e disse-lhe: Mestre, havendo trabalhado toda a noite e nada apanhamos, mas porque manda, lançarei a rede. E fazendo assim, colheram uma grande quantidade de peixe, que rompia-lhes as redes. E fizeram sinal aos companheiros, aleluia, e que estava ao outro lado do barco, para que fosse ajudar, e foram e encheram ambos os barcos, de maneira tal que quase ia a pique. E vendo isso, Simão Pedro prostrou-se aos pés de Jesus, dizendo: Senhor, assenta-te de mim, porque sou um homem pecador, né? Pois que o espanto se apoderou dele e de todo que com ele estava, por causa da pesca que havia feito. É de igual modo também Tiago e João, filho de Zebedeu, que era companheiro de Simão, e disse Jesus a Simão: Não temas, de agora em diante será pescadores de homens. E levando os barcos para a terra, deixaram tudo e seguiram. Amém, irmãos? Pode se sentar em nome do Senhor Jesus, né? Uma palavra, irmãos, que a gente vê, né? Ali o Senhor Jesus ensinando, né? Aquela multidão, né? A palavra de Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Muitas das vezes, irmão, nós devemos sempre estar atento, aleluia, o que Deus, aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, o que muitas vezes o Senhor quer de nós, sendo um servo, um cristão. Muitas vezes nós saímos para buscar algo, ou numa venda, ou vamos comprar algo, ou vamos até na casa de um familiar, e a gente tem que estar ali, né? Sempre atento, porque muitas das vezes, irmão, não é aquilo que nós vamos fazer que é para ser feito. Ali tem algo para ser feito. E assim o Senhor estava ali também, ensinando aquela multidão, mas ali ele viu, né? Os pescadores, né? E estavam lavando as redes, né? Aqueles pescadores que já eram acostumados de pescar, mas aquele dia, irmãos, eles ficaram a noite inteira e não conseguiu apanhar peixe nenhum, irmãos, né? Louvado seja o nome do Senhor. E eram tudo profissionais, sabia aonde o peixe estava, mas naquele dia, irmãos, eles não apanharam nada. Louvado seja o nome do Senhor. E assim, muitas das vezes, irmãos, acontece com as nossas vidas. Muitas das vezes nós sabemos, muitas das vezes nós até mesmo temos ali uma experiência, mas muitas vezes na nossa área da nossa vida também não acontece nada, né? Mas ali o Senhor viu que ele estava lavando a rede, né? Os pescadores estavam ali lavando a rede, porque não pegou nada. Agora nós vamos lavar a rede, né? E muitas das vezes o que acontece no meio do povo, né? Cristão, né? Até mesmo na vida da gente, que a gente muitas das vezes passa um ano inteiro, louvado seja o nome do Senhor, né? Indo para a igreja, louvando o Senhor, e muitas das vezes nós olhamos e não está acontecendo nada aos olhos físicos, mas nós sabemos que tudo tem o tempo de Deus.
para nossas vidas e para cada coisa acontecer na nossa vida. E ali aqueles pescadores estavam lavando a rede, né? Mas muitas das vezes, irmão, como Pedro aqui, ó, e era Simão e pediu, né? Ali o Senhor começou a falar com Pedro, né? Para que ele pudesse afastar